Quem disse a Mari? Esse transplante foi comandado por uma equipe liderada por um brasileiro. Um médico brasileiro, o Dr. Leonardo Riella, diretor do Hospital Geral de Massachusetts, que já aparece na nossa tela. Eu converso com ele agora ao vivo aqui no CNN Prime Time. Doutor, boa noite. Muito obrigado pela sua presença aqui no nosso CNN Prime Time. E a primeira pergunta, doutor Riella, por favor, como é que foi estar à frente desse transplante? E até pergunta do ponto de vista médico, há diferença no procedimento? Boa noite a todos, é um prazer estar com vocês hoje aqui e realmente anunciar um marco histórico para a medicina e para o transplante. O procedimento em si é muito similar ao procedimento de transplante renal em humanos. A diferença é justamente o doador, que nesse caso foi um porco geneticamente modificado para aumentar a compatibilidade entre o órgão e os seres humanos. Então, esse realmente foi um marco histórico. Não foi uma coisa que aconteceu do dia para a noite. E já foram mais de 30 anos de pesquisa tentando entender por que existe essa incompatibilidade. No ano 1960 foi feita uma tentativa de fazer transplantes com rins de porcos e levaram uma rejeição hiperaguda, imediata após o transplante. E foi justamente através da biologia, através da ciência, que começou a se compreender quais eram essas incompatibilidades. E através da técnica de CRISPR-Cas, que foi desenvolvida nos últimos 5, 10 anos, permitiram editar esse porco mais de 69 vezes para tentar realmente aumentar a compatibilidade e diminuir o risco de infecções. E o nosso papel foi dois. Um foi a pesquisa pré-clínica em primatas que foram feitas no MGH por grupos que são líderes do xenotransplante no mundo. E o nosso grupo atual foi justamente trazer essa inovação do laboratório para a clínica, desenvolvendo um protocolo e tentando justamente identificar qual seria a via principal para a gente conseguir fazer essa transição translacional do laboratório para a clínica. Doutor Riella usa a palavra xenotransplante, que é um transplante de órgãos de animais para seres humanos. Agora, doutor Riella, muito bem explicada a questão da modificação genética do órgão para não haver rejeição, mas eu pergunto se, com o sucesso desse transplante, a gente pode pensar em outros órgãos de porco também que poderiam ser usados e, claro, se tudo isso der certo mesmo, quais são as possibilidades que isso abre? Com certeza. O rim foi o órgão até agora que mostrou os resultados mais promissores nos modelos de animais. Mas, atualmente, existem grupos dentro do MGH e em outros lugares do mundo que estão estudando o coração, o pulmão, o fígado, até ilhotas para o tratamento da diabetes. Então, o potencial é incrível. E não só em ter esses outros órgãos, mas até em modificar ainda mais esses órgãos para tentar aumentar a compatibilidade no indivíduo, em vez de pensar só em seres humanos, que tal a gente adaptar esses genes para ser mais compatíveis para o indivíduo, para que ele não precise tomar, então, medicações de anti-rejeição a longo prazo? O paciente tem 62 anos, o caso dele era bastante grave. Eu pergunto para o senhor, foi o senhor que contou para ele, olha, você vai receber um rim de porco? Foi assim? Foi. Ele é um paciente, na verdade, que foi avaliado para um transplante renal de humano e foi aprovado pelo nosso comitê e nossa equipe para ser colocado numa lista de espera. Mas, infelizmente, o que aconteceu foi que ele estava com muitas dificuldades com a diálise, que é um dos tratamentos dos pacientes com doença renal avançada. Muitas dificuldades nos acessos vasculares, com hospitalizações frequentes. Então, a gente começou a discutir alternativas, outras coisas que não são ordinárias do dia a dia nosso. E ele, na verdade, leva todo o crédito do que a gente fez, por ter a coragem de aceitar fazer um procedimento que existiam muitas incertezas. Apesar da gente tá muito confiante que a gente poderia fazer isso de uma forma segura, a gente não poderia garantir o sucesso disso. Então, realmente, toda a coragem e vai para ele, o paciente que realmente concordou em fazer isso com a gente. Ele aceitou na hora? Porque a fala dele foi incrível, dizendo que ele faria isso não apenas por ele, mas mesmo pela ciência, por outros pacientes. Mas ele aceitou na hora?
Não, foram muitas discussões. Claro, é uma decisão muito complexa. Eu acho Sim. que ninguém, se alguém fizer uma decisão no momento assim, acaba sendo uma decisão muito emocional. Eu acho que precisa de dias, semanas para pensar, para refletir, envolver familiares, envolver outras pessoas que o paciente confiava, incluindo médicos que acompanhavam eles há 5, 10 anos, inclusive o médico que acompanhou no transplante prévio, no MGH, até o médico da diálise que acompanhava ele na comunidade. Então, todas essas pessoas, na verdade, contribuíram para ajudá-lo a tomar uma decisão. E, claro, no final, ele tinha que dizer sim ou não. Claro. Dr. Leonardo Riella, diretor do Hospital Geral de Massachusetts. Muito obrigado pela sua presença aqui. Desejo boa sorte para o senhor. Claro, boa sorte também para o paciente, saúde para ele e uma boa noite. Muito obrigado. Boa noite.